tempo para pergunta? Tem tempo para pergunta? Tem tempo para pergunta? Eu tenho tempo para pergunta? Tem tempo para pergunta? O podcast oficial do TDC. Será que existe um meio da gente construir esse tal, eu vou falar ecossistema, mas não sei se essa é a palavra, mas essa estrutura que viabilize para o jovem periférico olhar, não, mas tecnologia, se eu quiser, eu posso também. Uhum. É por meio de redes de apoio, né? Redes de apoio, mentorias, programas assistenciais que levem isso para as pessoas, né? Desde pessoas que estão em uma situação de vulnerabilidade social, né, independente da idade. E a gente também tem um outro cenário, que é aquele profissional que ele vem de uma carreira diferente, que ele faz outras coisas, né? Uma pessoa, por exemplo, da área administrativa, uma contabilidade, e que está literalmente frustrado e enxerga na tecnologia uma oportunidade, mas ele pensa assim, será que ainda dá tempo? Né? Será que eu vou conseguir concorrer com alguém que já está lá há mais tempo? E, em contrapartida, a gente tem aquela pessoa periférica que pensa, nossa, mas eu não tenho a mesma quantidade de oportunidades que essas outras pessoas. Será que eu consigo? A resposta para ambos é sim. A estratégia é, você precisa entender aquilo que você já sabe para tirar a diferença, o que está me faltando. É uma questão de oportunidade, a gente procura um programa assistencial. É uma questão de eu venho de uma carreira diferente, então eu tenho que conversar com quem já está na tecnologia há mais tempo, para que essa pessoa venha entender o que eu sei. Por exemplo, uma pessoa que trabalha com vendas, ela quer trabalhar com tecnologia, ela pode? Claro! Imagine uma pessoa que ela vai ser um consultor de tecnologia que vai ir num cliente falar sobre um produto. Ele já é vendedor, ele vai continuar sendo. Ele só tem que entender daquele produto, né? Então, a pessoa, isso indifere de idade, né? A questão é, às vezes, é difícil para quem olha de fora conseguir se enxergar lá dentro. Como eu te falei, eu tinha 21 anos e eu pensei, eu estou velha para estudar. Eu vou trabalhar nessa fábrica até, sabe-se lá Deus, quando. Não, tem jovens de 17 anos que dizem, não, eu vou trabalhar, porque eu estou velho demais para estudar. É muita evasão escolar. Exato. Nesse sentido, né? Exatamente. E a pessoa, ela pensa assim, ah, eu preciso trabalhar por N fatores, né? Mas a tecnologia, ela tem muitas oportunidades, né? Independente se é um presencial, se é um remoto. E outra, a gente trabalha com todo tipo de atividades, desde programação, cloud, a parte de segurança, entre outras coisas. Então, se você não gosta de algo em específico, isso não é problema. Bora para outra. A gente tem outras coisas. E por isso que é tão comum a carreira de um profissional de tecnologia, ela fica numa ascendência muito interessante, porque você já passou por algumas coisas. Eu comecei com o suporte, passei para um administrador de redes, depois fui trabalhar com cloud, fui para a área de segurança e agora estou trabalhando um pouco ainda na área técnica, mas mais focada em gestão. Tem tempo para pergunta? Eu tenho tempo para pergunta? Tem tempo para pergunta? Tem tempo para pergunta? Eu tenho tempo para pergunta? Tem tempo para pergunta? O podcast oficial do TDC.